ficar em maio até fevereiro. Tá um pouco frio, mas o tempo tá bem agradável. Amanhã abriu com 7 graus, mas agora já subiu um pouco a temperatura. Parte de cima aqui, entrada, e que você consegue assistir daqui também. Obrigado, Mibi. Obrigado, Mila. Muito obrigado. Legal, Mimi. Se vocês acharem a gente aí, a gente tem um presentinho aí pra quem encontrar a gente aqui na Disney. Obrigado você, Paulo. Muito obrigado aí. Tá assistindo a gente, hein? Yeah.
tá no Snapchat. Chegar e pegar lugar, é bem na entrada do Magic Kingdom. Chegar, se tiver lugar, e esperar a parada. Obrigado. Às vezes eu não consigo responder todas as perguntas porque passa um pouco rápido, mas de qualquer forma depois a gente tenta resgatar as perguntas de quem eu não consegui ler. Tá o que? Uns 15, 16 graus. Mas com o sol tá gostoso. Zangado como sempre, né?
pessoal, obrigado quem acompanhou a gente. Contente aí. Muito obrigado quem mandou um abraço para todo mundo que assistiu. Muito legal mesmo, é fantástica essa parada.